Fala pessoal, boa tarde. Aqui é Renan da BNP Corretora de Seguros e eu vim trazer notícias boas referentes ao seguro de motocicletas, seguros completos e seguro de indenização integral. Tá, pessoal, agradecer primeiramente a Chico, tá dando a oportunidade a gente estar participando um pouco do canal e tirando as dúvidas de todas as pessoas aí que vêm perguntando. Tá? Vou dar um apanhado geral sobre o seguro da motocicleta e depois falar um pouco sobre a parceria que a gente fechou com a Suhai Seguradora, que é aquele seguro baratinho que todo mundo sabe de roubo e furto. Agora a gente vai apresentar o roubo, furto e colisão também, a indenização integral por colisão, tá? O seguro vai cobrir o roubo e furto da sua motocicleta mais a indenização integral por colisão. É um produto novo que foi lançado hoje, dia 21. Tá? Não sei se esse vídeo vai cair no dia 21, entendeu? Porém, está sendo gravado no dia 21, no dia do lançamento desse nosso produto, nosso novo produto. Com uma diferença muito pequena de valor entre o roubo e furto e o roubo e furto e perda total por colisão, você vai estar podendo adquirir aí um ótimo produto junto à Suhai Seguradora e à BNP Seguros. Falar um pouco sobre as coberturas gerais do seguro. Seguro total, conhecido como seguro total. Roubo, furto, colisão, incêndio, assistência 24 horas, tá? Vou estar respondendo agora umas perguntas de alguns clientes. Vamos lá. O valor do seguro é mais caro ou corre o risco de não fazer para quem tem o nome sujo? Sim, isso é realidade. Seguro, por muitas vezes, duplica, triplica ou até às vezes não é aceito, tá? Para pessoas que têm o nome sujo. Entendeu? Ou tá com alguma pendência com o CPF. Vamos passar aqui para outra pergunta. Usar a franquia de faróis e itens menores consome o bônus ou pode impactar no valor da renovação? Não. Ah, não consome bônus, você pode utilizar, você está pagando para isso. Entendeu? Você tem a cobertura de vidros, faróis, lanternas, retrovisores, para-choques, às vezes até no seu automóvel, né? O canal é mais focado no seguro de motocicleta, mas às vezes até no automóvel, tá? No seguro do seu automóvel, você pode estar utilizando isso sem acarretar em valores, né? No próximo sinistro, no próximo seguro, desculpa, na renovação. Carro antigo e moto antiga, cobre? Cobre, sim. Recentemente a gente fechou, cliente do Chico, uma Saara 1997 e o mesmo cliente fechou com a gente também um Voyage 91. A gente consegue seguro para todos esses tipos de veículo. Tá, vamos a mais uma pergunta. Chuva de granizo, seguro cobre? Com certeza. Tanto automóvel quanto motocicleta, o seguro cobre a chuva de granizo. Tá? Caso venha afetar a pintura, é a perda total do veículo. Caso não venha afetar a pintura, vai para um martelinho de ouro que consegue se resolver. A gente teve casos de 20 R$ 1.000 em martelinho, um veículo, principalmente aqui na região sul, que tem muita variação de temperatura, calor, muito frio e acaba tendo a chuva de granizo. Outra pergunta aqui que uns clientes estavam passando para a gente: usar o seguro para sinistro de terceiros perde bônus? Perde bônus, sim. Às vezes a gente fecha o seguro Suhai para motocicleta e fecha também um seguro de terceiro, para quem quer uma cobertura um pouquinho maior. Ou o próprio seguro total das motos, a gente fecha a cobertura de terceiros. Caso você venha acionar somente a cobertura de terceiros, que não tem franquia, você perde o bônus, tá? Um carro com débitos ou multas pode fazer seguro? Com certeza pode fazer seguro e tem total aceitação. Porém, na hora, caso dê uma indenização integral, tá? A seguradora pede que seja quitado. Todas as pendências têm que estar quitadas para ter a indenização total. Renan, estou com a minha moto e vou usar um track day. O seguro cobre? Não, infelizmente o seguro não cobre track day. Nenhum evento que você venha estar expondo sua moto, andando na pista, correndo, cobre, tá? Fazer racha, sabe? Isso não tem cobertura no seguro.
Vocês fazem seguros para motos de altas cilindradas, exemplo, Hornet CB600? Com certeza, a gente tem seguro de Triumph, a Rocket 3, entendeu? A gente tem seguro de Hayabusa, então cobre todas as motos. Algumas com uma maior aceitação, que seria o seguro total, e outras com uma aceitação um pouquinho menor, que seria o roubo e furto da Suhai. Agora, roubo e furto e perda total. A gente vai passar daqui a pouquinho já os dados que a gente fechou essa parceria com a Suhai. Consigo fazer um seguro de moto comprada em leilão? Consegue sim, consegue sim. A gente não vai garantir 100% da FIP. A gente não vai garantir 100% da FIP, porém cobre 80%, 90%, dependendo do tipo do leilão. Tá? Fechei o seguro hoje. A partir de quando começa a valer o seguro? Tem alguma carência, alguma coisa? Isso é uma pergunta muito comum. Não existe carência para seguro. Tá? Às vezes, um plano de saúde existe carência, mas é muito diferente de seguro. Seguro não tem carência. Você contratou hoje, tá? Passou pela vistoria, deu tudo certinho, o seguro está valendo a partir de hoje. Tá bom? Seguros completos. Deixa eu ver aqui o que mais temos de perguntas. É uma pergunta muito comum. Pneu careca, o seguro cobre? Não cobre pneu careca. Tá, você, caso aí, no momento de um sinistro, a seguradora venha constatar que os pneus estão carecas, não tem a cobertura do seguro. Pessoal. Bom, respondido algumas perguntas, a gente vai falar um pouco sobre o seguro da Suhai, que eu fiquei mega feliz. A gente vai estar entrando em contato com todos os clientes que ainda não fecharam com a gente o seguro, ou da Suhai, ou de outras companhias por conta de valor, ou porque não querem só um seguro de roubo e furto, tem medo de uma colisão, a gente vai entrar em contato com todos eles, tá? Todos os clientes que vieram do canal do Chico, que são muitos, muitos mesmo, estão vindo muitos clientes, às vezes a gente não consegue nem atender, dar conta dos nossos clientes já e os clientes que vêm do canal do Chico, né? São muitos mesmo. Então a gente vai estar retornando para vocês com cotações do seguro de roubo, furto, e a perda total da moto, tá? Agora a Suhai vai cobrir a perda total também por colisão. Tá? Uma vitória aí que a gente conseguiu junto à seguradora, porque estava sendo muito pedido isso. Renan, beleza, roubo e furto, legal, mas e caso alguém venha bater na minha moto, o que, que acontece? Até então vocês não tinham a cobertura da Suhai. Era só roubo e furto e assistência 24 horas. Agora tem a colisão também. O seguro muda muito, mas muito pouco. Dá muito pouca diferença entre o roubo e furto e a colisão. Tá? Eu mandei uma foto para Chico, variação de nem 10% no valor, tá? Do seguro completo. Entendeu? Então, a gente está muito feliz quanto a isso. A gente está vendo que mais pessoas vão conseguir fechar negócio agora de seguro da moto. Porque muitas vezes é uma cidade tranquila, entendeu? Que as pessoas residem, porém querem a cobertura para a batida, para a colisão. E agora vai ser 100% da FIP. As seguradoras, é um pouquinho diferente o automóvel da moto. Hoje com 55%, 60% da FIP já se dá a perda total, tá? No seguro da motocicleta. Entendeu? Então é um baita negócio fechar o Suhai, roubo, furto e perda total. Tá bom? Deixar os nossos contatos aqui embaixo. Por favor, entre em contato com a gente. Tá? Caso você tenha alguma dúvida entre seguros e consórcios, eu falei mais sobre seguros, porque é mais a minha parte. Consórcio eu deixo mais com o Jonas, que entende mais. Tá? Então, assim, ó, entre em contato com a gente está disposto a fazer qualquer cotação em qualquer horário, fiquem tranquilos. Se a gente não puder atender, a gente vai anotar e na primeira hora útil que a gente tiver, a gente vai estar fazendo as cotações para vocês. Tá bom? E qualquer dúvida que vocês tiverem, pode escrever aqui embaixo nos comentários, tá? Ou mandar um WhatsApp nos números embaixo aqui da BNP. Tá bom? Agradeço muito, mas muito mesmo a aceitação de todos do canal. Tá bom? A gente está com muita aceitação, as pessoas vindo muito contar com a gente, tirar dúvidas. Essas perguntas todas são de gente do canal. Entendeu? Eu falei aqui umas 10 a 15 perguntas, tudo de pessoas do canal do Chico. Tá bom? Então, qualquer dúvida que vocês venham ter sobre seguro, só chamar que a gente tira para vocês. Beleza? Um abraço!